Estamos a partir de agora falando aqui com Zumar Neves, consultor, conselheiro. Tem aqui o nosso escritório da advocacia há muito tempo orientando o segmento empresarial, trazendo algumas questões fundamentais hoje até para a sobrevivência das empresas. Quando a gente fala em fusão, em sucessão, quando a gente fala em realmente preparar a empresa para enfrentar o mercado futuro, a gente tem que ter uma preocupação que muitas vezes a grande maioria dos empresários não tem. Ele sempre acha que aquela marca dele, ele tem tudo para fazer, ainda não tem valor, a não ser quando alguém bota a mão naquilo, ou quando ele botou o filho, um parente, aquele negócio não anda, né? Ou quando está vendo grupos querendo comprar ele ou negociar, ele não está nem preparado para enfrentar isso. Como é que orientação a gente pode passar, Zumar, pela tua experiência, de o que o empresário, além de produzir, de competir com o mercado, ele tem que se preocupar no dia a dia para permanecer vivo nos próximos anos? Bom, nós acompanhamos empresas nacionais, internacionais, sediadas no Brasil. E nós pensamos que, fundamentalmente, hoje, se faz necessária uma atenção especial para a governança corporativa. Uma empresa que não se preocupa hoje com a sua gestão, com a governança corporativa como um todo, com a sua contabilidade e com as sinergias que possa aproveitar dos vários segmentos da própria empresa, ela tende a ter grande dificuldade no mercado, porque isso tudo importa em custos. Então, a competitividade no Brasil é um negócio muito complicado. As empresas são pouco competitivas, porque nós temos o chamado custo Brasil. Os empresários ainda não dão toda a relevância necessária para a governança corporativa. Os empresários ainda têm receio de que nós estamos falando em burocracia quando a gente está falando, na verdade, em gestão, e na verdade está falando em administração e governança. Então, a nosso ver, é fundamental que as empresas se modernizem e se atualizem quanto à governança corporativa, né? O que a gente está vendo aqui é uma cultura de que o cara vai levando do jeito que dá, como sempre foi. Ah, adapta, pega, depois pega o advogado, bota, pega o contador e resolve. Ou a gente faz um planejamento mesmo para o futuro, e é uma carência, é cultural nosso cultural, isso. Cultural. E isso vem a importância de contratar um profissional. Eu sempre digo, tu vai fazer um prédio, chama um engenheiro, um arquiteto, né? Quando vai meter na empresa, pega o contador mais barato, pega um cara para não gastar. Exatamente. Mas o empresário atual, ele está muito mais conscientizado. Falta muito, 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 muito mesmo ainda para a gente ter uma governança corporativa que permita o desenvolvimento da companhia, né? Governança corporativa não é custo, né? Nós temos que ter governança corporativa para reduzir custo, né? E isso é fundamental hoje nesse mundo altamente competitivo. A revista Exame fez agora na quinzena passada uma matéria sobre o custo da competitividade no Brasil, né? É um negócio absurdo, é um negócio absurdo. Mas isso é fruto da nossa cultura, né? A cultura... Quer a gente queira, quer não, a nossa origem fundamental, primeira, é de portugueses, né? E nós temos essa dificuldade toda, né? De poder mudar, de poder fazer coisas e ter disciplina, né? E governança corporativa, e gestão, e administração de custos, e competitividade, isso é uma questão, eu diria, germânica, é uma questão de disciplina, né? Nós temos empresas hoje na região altamente qualificadas do ponto de vista de gestão, em todos os níveis, inclusive na operação, na parte fabril, mas a grande maioria, diria, agora que está vislumbrando a necessidade de ter uma governança atualizada, de ter uma governança, abre aspas, cara, para poder reduzir custos, para poder realmente ter uma gestão competitiva e fazer frente ao mercado internacional. Né? Não pode contratar uns pangaré para resolver um problema que tu tem. Ou tu chama profissionais e isso custa. Isso é que nem comprar um carrinho popular ou que comprar um carro de alto luxo. Tu vai pagar por isso. Eu acho que as coisas boas têm um preço justo. Né? Mas eu penso que o empresário atual, esse novo empresário, esse moderno empresário da região, ele já está vendo isso com uma clareza maior dessa necessidade. Mas são poucas empresas ainda. Eu diria assim. São poucas, mas é um bom número. Né? Nós, a grande maioria das empresas está hoje contratando auditoria independente. A maioria das empresas está contratando planejamento estratégico.
A maioria das empresas está contratando hoje serviços especializados de marketing, publicidade, porque até há pouco tempo atrás o empresário era marqueteiro. Ele fazia publicidade, ele escrevia a frasezinha dele lá e achava que aquilo lá vendia marca. Quer dizer, hoje o empresário está dando um valor para a marca e ele sabe que para atribuir valor à marca, ele tem que contratar profissionais. Profissionais de um exemplo aqui. Vai pegar uma GRX agora que a gente está vendo? Tem que ter formando, planejamento. Exato. Nós estamos formando um grupo por quê? Nós precisamos ter, em face do custo Brasil, nós precisamos ter uma redução de custo interno. Da porta para fora, a gente tem uma dificuldade homérica para vencer. Da porta para dentro, a gente, em tese, tem mais facilidade. Né? Então, o que, que nós estamos fazendo? Nós estamos formando uma espécie de uma governança, melhor dizendo, não uma governança corporativa, mas formando um centro corporativo para poder reduzir os custos internos de gestão. Então, nós estamos aproveitando as sinergias, as complementaridades de informática, de contabilidade, da parte fiscal, da parte de gestão propriamente dita, por quê? Para reduzir custos. Né? Então, nós temos essa facilidade e o grupo GRX está nesse, em franco desenvolvimento dessa formatação de administração de negócios. Né? Nós temos hoje um BI, que é um negócio muito importante para a administração. Nós estamos analisando a empresa com base no BI mensalmente. Quer dizer, nós estamos analisando os números com base numa contabilidade confiável, porque senão não tem como. É muito difícil tu competir com gente competente. E eles estão chegando aqui do lado. Né? Agora imagina, é difícil competir com gente competente. Imagina tu sendo incompetente. Fica muito mais complicado. Isso, né? Vale para tudo. Quando o empresário quer construir, por exemplo, a gente está vendo aqui o grupo GRX construindo, mudando de local, fazendo um grupo realmente representativo. Está aqui o Mundi aqui botando para competir realmente com o mundo, não tem outro jeito. Isso precisa estar com os números corretos, com planejamento, com estratégia, com realmente com visão de mercado internacional. Sem dúvida, sem dúvida. Nós não podemos pensar numa competitividade no nível mundial com o nível de eficiência que o europeu e o americano têm com os nossos custos. Quer dizer, nós temos o custo Brasil e ainda temos o custo da nossa cultura. Esses dois somados são custos complicados de enfrentar. Né? Então, hoje nós estamos tentando, com a governança, nós estamos aumentando os custos para ter redução de custos. Quer dizer, nós estamos fazendo investimentos, na verdade, para poder, com esse investimento, ter uma redução a curto prazo, de forma a ter uma administração confiável, uma gestão competente, confiável, e que possa efetivamente produzir resultados. E nós só vamos produzir resultados quando nós formos competentes. Né? Eu acho que nós somos muito hoje criativos, né? Mas nós ainda temos alguns defeitos de formação, defeitos de aceitação de uma administração, mais competente, mais séria. Mais, né? Uma disciplina que é um problema sério. O brasileiro aprendeu a se preocupar com o fisco. E o brasileiro tem que aprender a se preocupar com a empresa e não com o fisco. Né? Então, nós temos uma alta carga tributária? Temos. É a maior do mundo? Não é a maior do mundo. É a mais mal empregada do mundo. Agora, a carga tributária no Brasil, a gente não pode dizer que, olha, o custo Brasil é mais prejudicial do que a carga tributária. Muito maior. O custo Brasil da burocracia, né, é um negócio que... Eu vi uma entrevista do Jorge Gerdau dizendo que ele usa no Canadá, ele tem uma ou duas pessoas para cuidar da área fiscal. E que no Brasil ele tem 350 pessoas. Quer dizer, é um negócio que não se justifica. Nós não somos competentes para atender a legislação brasileira. Não somos competentes. Então, eu acho que nós devemos, fundamentalmente, fazer um trabalho de redução da burocracia fiscal e aumentar a rigidez da aplicação da lei e do cumprimento da lei. Quer dizer, simplificar a lei e aumentar a fiscalização para que a gente cumpra a lei. E com isso todo mundo vai ganhar, todo mundo vai reduzir custo. O nosso custo maior hoje, na parte de administração, não é da venda do produto, não é da administração do produto, mas nós temos um custo interno de contabilidade fiscal que é incrível. Né? Não, e digo, olha, eu como advogado e de formação tributarista, né, eu digo, ninguém entende no Brasil, ninguém entende, ninguém domina adequadamente toda a legislação brasileira. Não tem como. E uma coisa importante, a gente está aqui criando aqui com a Autotrave, a Macrosul, a Metal Matrix, e vem coisa nova por aí, a GRX Mundi. E aí eu estou vendo aqui um Sérgio, como estou vendo um Cristiano. Essa sucessão empresarial,
que a gente fala aqui também em gestão, nessa visão corporativa também, mas a sucessão. Tu vê que realmente essa cultura está começando a entrar, não sei, pequenos grupos, de dar sequência para a empresa ainda. Sim. Eu refundei, eu já não me lembro mais, mas eu refundei o capítulo sul do Instituto Brasileiro de Governança Corporativa há cerca de, talvez, sei lá, 12 anos atrás, não me lembro mais. Mas nós, eu mais, mais uns três profissionais refundamos. E uma das preocupações do Instituto Brasileiro de Governança Corporativa realmente é o processo de sucessão das empresas brasileiras. E isso hoje, eu digo, não tem 10 anos que o empresário começou a se preparar para a sucessão, para a sua sucessão no âmbito empresarial. E nós aqui em Caxias do Sul temos bons exemplos, né? É, não posso citar por questão de ordem profissional, mas nós temos alguns bons exemplos, mas são poucos exemplos ainda. Poucos exemplos. Nós temos que ensinar o sucessor a ser o herdeiro do capital e temos que ensinar o sucessor a ser herdeiro do gestor, herdeiro do cargo de gestão, do gestor do negócio. Né? São duas heranças completamente distintas. Né? Então, eu tenho que treinar bem os dois. Eu tenho que treinar um para ser o herdeiro do capital, o herdeiro do patrimônio, e eu tenho que treinar o herdeiro do negócio, o herdeiro da gestão do negócio, de forma a perenizar as empresas brasileiras. Nós temos apenas 148 empresas com mais de 100 anos no Brasil. Isso na Europa, no Japão, comum. É. Agora eu peguei uma aqui que foi negociada agora há pouco tempo aqui, que é a própria DuPont aqui hoje, mais de 200 anos, que agora foi comprada pela empresa americana. E a gente vê, até para ser negociada, para tu arrumar um parceiro, tu tem que estar com a estrutura toda legal, organizada, porque ninguém vai fazer parceria contigo se tu não tem nem os números para apresentar. As empresas internacionais, elas olham muito cuidado, a correção da postura do empresário com relação à contabilidade, com relação ao atendimento dos aspectos fiscais, da legislação fiscal, e mais recentemente, com uma rigidez fora do comum, a questão ambiental. Eu diria assim, a auditoria ambiental hoje talvez seja 50% do sucesso do negócio de fusão e aquisição. 50%. Quer dizer, qualquer problema de ordem ambiental e pode inviabilizar, porque não se tem ainda condições de avaliar com clareza a extensão do dano cometido. E isso não prescreve. Depois, então, quer dizer, eu compro uma empresa hoje, posso ter um problema cometido por um empresário, dono do estabelecimento, 20 anos atrás. Né? Então, nós estamos nos preparando. Eu te diria, a minha vivência mostra, aqui na região, no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, principalmente esses estados, que nós estamos nos preparando muito bem para receber essa nova cultura de investidor estrangeiro no Brasil, sem dúvida. Uma mensagem para o público, assim, para quem está trabalhando com o setor empresarial e acompanha a Linda, um resumo do que a gente conversou agora, até porque eu vejo que é fundamental. A gente está mandando para muitas empresas aí o nosso site, a informação na TV, com o próprio jornal lá, Folha de Caxias, está começando, brigando como todo mundo para permanecer no mercado, brigando com grandes grupos, e aí vem um trabalho muito forte de realmente nos estruturar internamente para brigar lá fora. Como é que a gente pode passar para esse mercado uma informação assim mais geral? Até porque numa entrevista não dá para contar detalhe por detalhe. Eu penso que o gigante adormecido está se acordando. Né? E a sociedade brasileira está muito mais hoje preparada, está com vontade de tomar o lugar dela no mundo. No mundo. Então o Brasil, eu diria, nós temos uma grande oportunidade pela frente, temos grandes dificuldades, evidentemente, sem dúvida alguma, mas eu penso que é uma questão de tempo e dependendo muito desses novos ares políticos que nós podemos ter daqui para frente, eu acho que o Brasil deve, sei lá, próximos 10, 20 anos nós devemos estar no topo da economia mundial. No topo da economia mundial, sem dúvida nenhuma. Oportunidades aos mil. Até aqui, onde tu botar a mão, tem tudo para fazer. E uma é se organizar para isso, né? Se preparar internamente,
melhorar o nosso processo, gostar do que a gente está fazendo, né? Saber, porque o empresário também sabe onde é, qual é as suas deficiências, qual é o seu problema, ou é na compra, ou é na venda, ou é no pós-venda, ou é no produto, é na inovação, é em novos nichos de mercado, enfim, e na sua gestão no dia a dia. Que é realmente, como diz o Zumar, nós temos ainda muito que andar. Graças a Deus que a gente já está enfrentando um mercado competitivo que está mostrando para a gente. Ou a gente está preparado ou a gente está fora do mercado. Não adianta culpar ninguém mais. É governo, é nada. Ou faz ou cai fora. Nós somos culpados. É verdade. Nós somos. É, e bem como diz o Zumar Neves aqui. Liderança nossa, gente que faz o mercado numa parceria muito grande aqui, inclusive na criação do GRX Mundi, o novo grupo que chega a Caxias do Sul com a Metal Matrix, Macrosul, Autotrave, enfim... É lideranças nossas fazendo um mercado empresarial mais qualificado.